Olha só, pessoal, que maravilha aqui. Pessoal, estou aqui no Moda Center Santa Cruz, no setor vermelho, passando por cá, vendo essa mercadoria diferenciada. Olha só o nosso nome da nossa marca aqui, ó. Encantos, pessoal. Encantos. O telefone nosso está bem aqui, ó. 81 Pernambuco, estamos na frente, 96-89-23-16. Olha só que lindo aqui, ó. Diferenciado. Bem bonito mesmo. As blusas aqui, pessoal, são tudo UV. Tudo voltado para vocês proteger do sol. Eu tenho esse shortinho aqui, ó, para as meninas. Ele também é no UV, protegendo o sol para vocês não se queimar. E primeiro tem um espetacular parte, muito legal, bem bonito. Lembrando, pessoal, marca própria, pode chegar chegando. Olha só que show. Que show, que espetáculo. Tá vendo o shortinho? Que lindo, muito bonito aqui. Olha só que legal. Várias cores, todas as blusas de manga comprida é UV para proteger do sol, bem legal. Temos até conjunto. E lembrando mais uma vez, marca própria, pode confiar e chegar junto com a gente aqui para a gente fazer acontecer. Olha só que bonito aqui. Olha só esses shorts. Olha só esse short, tá vendo? Tá vendo que legal? Que show, que espetáculo. Pessoal, agora eu quero que vocês vejam isso aqui. O nosso contato aqui. O nosso contato aqui, deixa eu dar um zoom. Encantos, pessoal, é a nossa marca. O telefone nosso tá bem aqui. Olha só. Pessoal, um vídeo caseiro. Eu faço daquele jeito aqui, mais caseiro possível, sem arrumação. O telefone é 81 Pernambuco, 9 na frente, 96-89-23-16. Pessoal, temos Instagram também, Encantos Modas. Telefone é 81 Pernambuco, 9 na frente. Ah, já falei. Camisas, shorts, proteção UV, masculino e feminino. É, quem quiser marcar presença aqui no Moda Center, setor vermelho, rua E, o box aqui é o 39. Então, tá entregue. Pessoal, lembrando, ao comprar o pedido e estudar através desse contato para ligar o card nosso fornecedor, leve esse link para quem está começando a montar seu loja, ganhar seu dinheiro. E é claro, ligar para a gente sempre, como eu sempre falo, é até o Dubai, das confecções, tá bom? Show de bola aqui, show de bola, muito legal. Bem bonito mesmo, a mercadoria diferenciada. Por isso que eu parei aqui e quis trazer para vocês.